pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Estamos aí começando mais um vídeo aqui no Pantanal e hoje com a família que pesca, com a Antoniel e a Dona Sueli. Veio, ó, Catuí, olha lá. Vamos surrar esses dois aqui agora, ó. Eu e Sueli, hein? Vamos testar esse ponto aí do Alcindo, assim, é, que a gente vinha aqui. A gente trouxe esses amigos aqui para pescar aí, ó. E hoje nós vamos. Hoje nós vamos destruir vocês. Ah, vamos ver. Vem com reforço, vem com seu Catuí. Se não, o Juninho não veio, mas. Se não der Catuí, tem que trazer seu Oscar. Vai ter pra onde correr hoje, não, seu Antoniel. Vai, mas tem que tomar cuidado com a Dona Sueli, que o Tony é ruim de pesca, velho. Vamos que vamos, hein? Grande abraço para você que está assistindo aí. Já se inscreve, deixa aquele likezão para nós. Vamos que vamos. Dá uma olhada aí, ó. O sortudo da vez aí, né, velho? Ah, sortudo não, velho. Você é sortudo, velho. Aqui pesca. Aí. Vai ver um armal. Tá com o Miocosu? Já tá contando, tá contando. Não, o Miocosu é o outro. Catuí, passa a sua por dentro. Miocosu é o outro. Aí sim, hein, Tony? Chegou, nega? Não fala isso não. Show de bola, hein? Eu tô sentindo o peixe batendo, você quer falar que eu peguei essa não, noite? Minha peixe. Não, tem peixe, tem peixe aí. Só pegou ali, ajuda, não, tem peixe. Tem peixe, eu sei. Normal, né? Que eu perco o peixe pra dar ponto pros caras. Lógico. Oxê. Se apavore, não. Aí, Antoniel, já tirou um, ó. Olha lá. Olha lá. Cabeça de martelo. Olha lá, Zuri, tá pra escapar. Bagrinho, cabeça de martelo. De medida isso daí, cabeça de martelo. Ai, galera. Olha aí, cara. 1-0. Chatão. Aí, bom, hein? Mande de cabeça de martelo, todo dia tira um, ó. Já foi, tá certinho. Olha o tamanho. 1-0 aqui pesca, hein? Que pesca. De novo, será que nós tomamos um sacode de novo? Ele ia falar. Ele ia falar. Aí, aqui, ó. Aí. Aqui é pescador de Ponta Porã, rapaz. Ponta Porã, esse aqui é uma pirambeva ainda, só pra mostrar que eu pego pirambeva lá. Olha lá, ó. Aí, ó. Só pra mostrar. Pirambeva aí, ó. Isso aqui vai pro Tony, do Aqui Pesca. Aí ele ali, ó. Bota ele lá. Vai lá, Tony, ó. Pirambeva pra você. Aí, ó. Tá aí, ó. Tá aí, fica a dica. Vou soltar, vou soltar. Vamos que vamos. Então vai, vamos ver. Ó, tá dando cabeçada. Vai ser armal. Vai ser olha lá, ó, bagrinho, Catuí. O bicho, claro. esse bicho persegue o Catuí. Persegue. O Catuí tá aqui no Pantanal e pegando aí. Ah, é na massinha, né? Na massinha, ó. Vitória Zisca tá dando show no Mandi. Vitória Zisca tá aqui, Mandi, ó. Vai, vai. Ah, Catuí, vai. Aí, ó. É, tá muito. Vai, Nelson. Nelson. Essa massinha vai dar show aí nesse bagão. Isso aqui eu vou mandar pro meu amigo Rick. Olha aí, Rick, pra você, ó. Agora aguenta ele depois, né? Não pesca, só fica enrolando. Isso aqui vai levar pro molho? É só vai, hein? Vai, né? Bagulho. Essa cara de giripoca, hein? Tá bonito. Isso aí, Catuí. Mostra que a gente veio de longe pra moer esses caras, hein? Tô dando chance pra ele. Né? Vou tirar uma cachara pra nós, hein? Um cara de arraia, esqueci assim. Ah, se fosse raiz já tinha colado. O Catuí só nos trabalhos aí, ó. Bonito. Pintado, cara, olha lá. Assustou. Vamos ver, vai subir, vai subir. Trabalho. Solta, solta a frição, Catuí. Peixe tora, Catuí. Peixe. Aí, Catuí! Puta vida, louca! Vai dar uns dois quilinhos, rapaz! Ai, ai! Tá bom, tá? A pescaria tá boa! Tá bom. Pelo menos eles estão limpando o rio! É. Tá beleza, vamos lá! Bom, isso aqui vai pros. Pujé, pujé, pujé! Fica jogando lixo no rio, isso aí é pro pessoal que fica jogando lixo no rio, ó. Os
Ai, tem. Mostra como que pesca aqui no Pantanal que tem. Só errando o bote e tal. Vai. E é pequeno, não é grande não, Cati. Não parece se mexer ali, quer ver? Vai pra cá, ó. Aí, ó. Olha lá, já pegou. Tá vendo? Não, já... não. Deixa aí, vai pegar. Ele pega, meu Deus, não. Safado, né, esse? Tem que deixar mais assim, bem, né? Brilhando, né? Mas deu no meio já do lambarinho. Aí, rapaziada, dona Sueli acertou um aí, ó. Bonito, hein? Pintado, hein? Pintado. Um pouco baceiro também, né, Tony? É. Ó, oh, é giripoca. Ó, ó. Veio. Aí, ó. E não, Rafael, que peça. Olha, ainda vem trazendo minha linha que eu tô recolhendo aí que eu tenho. Olha lá. Cadê o? Ok, ali atrás. Deixa eu chegar perto. Vai logo. Peca aí, rapaz. Eu pensei, rapaz. Acho que tá na minha linha, rapaz. Pegou no meu anzol, velho. Ah, Rafael, que peça. Aí, ó. Tony. Cadê o? Pegou meu peixe, velho. Olha aí, ó. Linha muito filamento. Ainda vem caído. Super maroto. Não, mas dá uma isca pra Rafael aí. Dá uma isca. Meu Deus do céu. Olha lá meu peixe lá, Tony. Ó. Isso aí, dona Sueli. Show de bola, hein? Peixe bonito, hein? Ô, louco, aí tá bom, sim. Hein? Parabéns! Parabéns! Mais um contemplado! É isso! Pirandeva! Bora levá-lo pro caldo! Só tem piranhona lá, cara! Ah, Cati, não vai fazer essa desfeita não, né? Você coloca essa aí perto da piranhona e mostra. Oh, cuidado essa mão aí, tá velho! Tá brincando! Não adianta ficar bravo! Vai levar ou vai soltar? Solta bichinho, pô! Pirambeia não pega não! Não! Pegar, pega, né? Não leva. Vamos lá pro vinho, né? Aí sim, ó. Você, ele já tava aqui guardado no... Não é verdade mesmo, Cati. Isso aí não... Vamos ver, Cati. É. Olha o tamanho do rio pro tamanho do peixe, vai, Cati. Ainda bem que Cati tá pegando isca aí, ó. Dá umas iscas aqui pra dourado. Rapaz, toma cuidado com o ferrão, menino. Dá uma pregadinha. Esse que é o... Esse que é o perigoso. Aí joga pra vir. Olha lá, pessoal. Olha a galinha do Pantanal aqui, ó. Ó. Bonitinho, né, cara? Aí, pessoal, vamos rodar agora, ó. Fizer uma rodada aí, vamos ver o que sai. Olha lá. O espetáculo de cachorro, hein? Ela quer pular no meio do barco, vai dar. Soltou, rapaz? Nada lá, ela vai saltar já de novo. Olha aí que linda. Dá um salto agora, quer ver? Ó. Aí, baixei aqui. Peguei uma linha aqui. Minha. Aí. Recolhe a mim. Ô, louco, rapaz. Não, o rapaz tá filmando, puxa pra. Recolhe a minha, Cati. Olha aí. Bitela, hein? Estoura uma linha aí. Olha aí. Aí, dona Sueli. Vai, que vai, vai que vai. Hein? Vira ela, vira ela, vira. Foi pra vida, olha lá. Vai ter que esperar ela bem. Ela... recuperar bem. Ô, louco! Embora, deu uma lombada aqui, valeu a isca. Ah. É minha.
Olha lá. E ó, que pesca, viu, Rafael? Ensina Rafael como Catuí pegar uma cachorrinha. Aí, Catuí. Pegou, hein? Pior que ensinou mesmo agora, hein, cara? Agora nós vamos pegar, então. Toma, seu. Coisa linda. Aí, Tony. Vamos ver. Aqui perto, hein? Fui lá pro motor. Puta, foi lá pro motor. Solta, vou do outro lado. Solta do outro lado. Se ela pular aí, vai ficar massa, hein? Se ela pular aí, vai ficar massa. Vai pular debaixo do barco, igual aquele dia. Aí. Ô, bitela, hein? Rapaz. Pegou aqui, ó. Pesado. Oh, show de bola, hein? Bitela essa aí, bitela mesmo. É, dona Sueli, bateu, hein? Já. Acabou, hein, dona Sueli? Já foi, hein? Bitela. Não, pai, essa não. Ah, que bitela. Pegou nas duas garatéias, do meio e de fora. Olha aí, que bonita, cara. Tira pra Catu e tirar uma foto. Não, já tirei com uma já. Tirou. Onde ele tirou foto? Foi embora. Foi embora, não? Olha lá, o helicóptero tá apagando o fogo aqui da região, olha lá. O Pantanal aqui tá queimando, cara. Tá feio aqui nosso Pantanal. Falei que ela tinha passado ali, Tony. Pô, pra você. Porque se pega, você faz 98? 98, 99, né? Números. Dá bom, bicho. Tem hora, não. Acertou? Acertou, Marrou? Não, cara, não. Tem hora, pai. Bateu doído, hein? Quero pegar a fisgada agora. Tá aí, Catuí. Tá aí, Catuí. Tá aí. Nossa, Catuí, ele tá aí. Não, mano, tem que deixar ele baixar. Não. Ele... Aí, Tony. Já aí, já arrancava o queixo dele, Catuí. Ela vai vir ali pra dormir seu dia. Olha lá também, ó. Tá só na deles dois, cara. Tá, puxou um vai, pote, cara. Então é aquela hora que vocês me bater, velho. Parece que não leva, né? Tá batendo um moído mesmo, assim. Tum, tum. Eu peguei um ontem lá pra casa. Vai ter que acertar o pulo dele. Ele vem. Olha lá. Curvina. Curvina. Vamos ver a cara da curvina. É, a curvina aí, ó. Aí, dona Sueli acertou a curvina, rapaz. Olha que linda, cara. Vocês acharam o toca? Eita! Lambari. Deixou o lambari. Ah, não, ele tá aí, ó. Curvina. Você vai ver, já já ela bater ali. Olha lá, curvina lá, rapaziada, ó. Curvina aqui no Pantanal, dona Sueli. Será que é ela que tá batendo? Dando show, hein? E aí, cara? Hã? Bonita, bicho, hein? Show, né, cara? Bola. Aqui não, cara? Ela bate também igualzinha a Pirambela, essa curvina, hein? Ó. Aqui, ó. Passa lá.